Após 29 anos sem eleições presidenciais no Brasil, Fernando Collor é eleito com um discurso de renovação política e econômica. Sua principal bandeira era a redução do Estado, baseado em um suposto inchaço da máquina pública. Collor cresceu sob a marca de caçador de marajás, que seriam servidores públicos de altos salários. A avaliação da direção do sindicato ao apoiar Lula na eleição presidencial mostrou-se correta logo no início do mandato de Collor. Quando se deu o confisco das cadernetas de poupança, medida de graves consequências para os brasileiros. Com ela, o governo determinou o bloqueio da maior parte dos recursos disponíveis em poupanças, contas correntes, em aplicações financeiras de todos. A medida determinava um limite de saque de somente 50 mil cruzados novos, cerca de R$ 8.500. O restante dos valores ficaria retido no Banco Central por 18 meses, com a projeção de que os valores passassem a ser devolvidos a partir de setembro de 1991. As estimativas são de que o governo tenha confiscado algo próximo a 100 bilhões de dólares da população, o que equivaleria à época a 30% do produto interno bruto brasileiro. Na ocasião, muitos bancários ficaram expostos e chegaram a adoecer e a se afastar por terem de enfrentar a ira dos correntistas e poupadores que, da noite para o dia, ficaram praticamente sem recursos. O confisco não resolveu o problema da hiperinflação e complicou a popularidade inicial do caçador de marajás, que acabou isolado politicamente. Durante todo o mandato de Collor, pautado também por duros e sucessivos ataques aos direitos dos trabalhadores do Banco do Brasil e da Caixa Federal, o sindicato manteve campanha permanente de denúncias contra a política de seu governo, com a realização de importantes greves e mobilizações. Nesse momento, o sindicato não deixou sua identidade de lado. Os bancários foram às ruas com criatividade. Lemas como "Dance para o Collor dançar" estampavam cartazes da campanha. A mobilização do CEB foi pioneira, sendo o primeiro a confeccionar camisetas chamando atenção para a problemática em curso. Destaca-se principalmente a manifestação realizada no aniversário de Collor, que contou com bonecos, sacos de dinheiro e um cheque gigante assinado Gasparzinho. A Folha Bancária ainda foi responsável por reforçar a importância dessa luta e seguir denunciando o governo Collor, como, por exemplo, quando o Banco do Brasil e a Caixa Econômica Federal usaram de verba pública para mover campanhas anti-impeachment. A situação do então presidente se torna insustentável em 92, quando Pedro Collor, seu irmão, dá uma entrevista para a revista Veja, declarando que seu tesoureiro de campanha, Paulo César Farias, cobrava propina de empresários em negócios com o governo federal. Uma comissão parlamentar de inquérito, CPI, foi aberta para investigar as denúncias. Quando a situação não parecia poder piorar, surge outra entrevista. Em julho, o motorista do presidente, Heriberto França, declara à revista Isto É que buscava cheques em uma das empresas do tesoureiro PC Farias para levar a secretária de Collor. O processo de impeachment foi então aberto e Collor renuncia para evitar a perda de seus direitos políticos. A intensa participação dos estudantes, protagonistas dos protestos, ficou registrada historicamente como o movimento dos caras pintadas. Foi essa grande mobilização popular que caracterizou o movimento. Além dos estudantes, os trabalhadores foram importantes na luta, que exigia a retirada de um presidente que atacou seus direitos. E é notável a importância que tiveram os bancários na coordenação dessa luta vitoriosa. Música.